Escuta aqui, filho da puta! Eu sou completamente burtão! Corto sua língua fora e faço você chupar meu pau! Explodo sua cabeça e da sua mãe, porra! Faço ela sangrar até que ela morra! Eu tiro suas tripas e junto com seu intestino! Faço você engolir tudo de volta! Acabo com seu destino! Eu sou incrivelmente violento! Eu sou demente! E para matar sou totalmente lento! Eu faço um aborto! Faço você transar com seu próprio filho morto! Eu arranco seu olho! Usando somente a mão! Faço você engolir quanto você e seu pedaço do cartão! Junto com você os pedaços de toda sua família! Porque a este ponto já espedacei e mutilei sua mãe, sua filha! Eu faço você comer suas próprias pernas! Foda-se suas preces! Você vai comer suas próprias portas! A sua filha também! Eu sei que você gostou! Outros viram vivo no peito, outros começaram a morrer o problema, outros vão assistir.